terça-feira, não é? Encerrando mais uma semaninha de aula, dia 21 de agosto. E no dia 22, dia 22 de agosto é comemorado o quê? O dia do folclore. E aí, o que é o folclore? Folclore é um conjunto de tradições e manifestações populares constituído por lendas, mitos, provérbios, danças e costumes que são passados de geração em geração. Tia, o que é que quer dizer de geração em geração? É passado da nossa avó, da minha avó, da sua avó, da nossa bisavó, passa para sua avó, da sua avó, passa para a mãe, da mãe, passa para você. E assim vai, de geração em geração. No folclore, nós conhecemos alguns mitos, lendas. Nós conhecemos a do Saci Pererê, do Boto Cor-de-Rosa, quem mais? Que são os personagens do folclore, certo? Que faz essa cultura acontecer. E aqui, a tia vai mostrar para vocês o fantoche do Saci. Vocês irão usar, né? Tia vai mandar para vocês essa folhinha com esses desenhos, com as figurinhas. E aí vocês irão fazer o fantoche do Saci Pererê. Também a tia vai enviar para vocês o palito de picolé para vocês colarem as figurinhas no palito de picolé e fazer o fantoche do Saci Pererê. Vocês irão usar o quê? As formas geométricas, não é? Para formar o Saci Pererê. Ok? Pronto. Então, aqui, sim, e também irei disponibilizar uma atividade para vocês falando do folclore. Vai ter esse fantoche que vocês irão fazer e vai ter outras atividadezinhas relacionadas ao folclore. Como vai ser mais de uma atividade do folclore, vocês não precisam, mamães, trazer na segunda-feira, não, junto com a outra atividade que vocês irão levar. Vocês vão me trazer essa atividade do folclore somente na outra sexta-feira, ok? Vocês vão levar a atividade de hoje, né, de 21, e a atividade do folclore vocês só irão me trazer no dia 28, ok? 28 de agosto é que vocês irão trazer a atividade do folclore. Por quê? Porque são três atividadezinhas relacionadas ao folclore. E na segunda-feira vocês vão trazer somente a atividade que vai ser de português. Eu vou mandar a atividade somente de português. Vocês irão levar na sexta, hoje, né, no caso, e vão trazer na segunda-feira. E a do folclore vocês irão trazer somente no dia 28, tá certo? Agora eu vou mostrar para vocês como é que vocês irão fazer. Vocês vão pegar uma tesourinha de vocês, vão pegar a tesourinha e irão cortar. A tia vai cortar aqui primeiro o círculo, certo? O círculo que vai ser o quê? O rosto do Saci, certo? A tia está cortando. Vamos lá, criancinhas. Cortem aí para ficar bem bonitinho. Depois, se vocês quiserem pintar, né, vai ficar bem interessante o saci de vocês. Vocês irão pintar de acordo com o que é o saci.
Ó, a tia já cortou aqui. Agora a tia vai cortar o retângulozinho. O saci vocês vão pintar de marrom, né? Porque é a cor do corpinho dele. E o gorro dele é que cor? Vermelho. Vocês irão pintar, certo? Já cortei outra pecinha. Agora eu vou cortar o quadrado. Tá bom? Quadrado, a tia está cortando. Agora nós vamos cortar o retângulo ou triângulo. Retângulo. Ai, ai. Esse retângulo aqui vai ser o quê? O narizinho do Saci Pererê, não é? Esse retângulo não, triângulo. Esse triângulo maior, ele vai ser o gorro do Saci Pererê. Agora vamos cortar os olhinhos do saci. Eu não sei cortar bem não, mas aí vocês podem caprichar mais um pouquinho, tá bom? E agora, terminando de cortar, pronto, a tia já cortou as pecinhas que nós vamos usar para fazer o saci. E agora o que é que nós vamos fazer? Nós vamos usar cola, certo? Para fazer a colagem aqui das figuras geométricas. Então a tia vai passar cola aqui no palito. Vou colar o círculo. E aí nós vamos fazer a montagem, tá certo? Vamos colar aqui, ó, o gorro do Saci Pererê, não é? Vamos colar o gorro. Olha, o saci vai ficar bem legalzinho, não é? Agora nós vamos fazer o quê? Vamos, deixa eu só dar um ajustezinho aqui. Fazendo um ajustezinho aqui. E vamos colar o olho do Saci Pererê. Passa uma boquinha, né? Vou já pegar um lápis aqui para fazer a boquinha do saci. Será que eu tô colando os olhos certo? Vixe, Maria, saci parece que vai ficar com os olhos meio tortos. Tá certo, tá? Aí vocês vão fazer o quê? Desenhar a boquinha para colar Falei que boca grande. Pronto, mas dá para entender, né? Aqui nós vamos colar o narizinho do Saci Pererê. O nariz.
E agora nós vamos montar o quê? O cachimbo, porque o saci, ele usa o quê? O cachimbo, não é? Vamos lá. E aqui, esse aqui vai ser o quadradinho, ele vai ser o quê? A fumaça do cachimbo. Só um pouquinho. Eu coloquei cola demais, mas aí vocês colocam só um pouquinho, tá certo? Vou ajeitar. Aqui está o saci pererê da tia Coquinha. Aqui está o saci pererê. Pintem o rostinho do saci de vocês e o gorrozinho, tá bom? Beijo, crianças, e até segunda-feira.